Bem, pessoal, boa noite. Vamos então retomar o estudo da nova lei de improbidade administrativa, abordando doravante a temática das excludentes legais dos atos de improbidade administrativa. O legislador, dentro do espírito reformador, se preocupou não somente em delinear os contornos positivos do ato de improbidade, mas também em dizer quais circunstâncias excluem o dolo, por exemplo, da improbidade? Quais circunstâncias não podem ser acoimadas de improbidade administrativa? Esta é uma novidade, ao meu sentir, muito bem-vinda, porque traz segurança jurídica tanto para políticos, administradores e gestores, como também traz um norte de atuação concreta e segura para Ministério Público e agora também, após a liminar nas ADI 7042 e 7043, a Advocacia Pública, que também pode ajuizar ação de improbidade administrativa. E onde está esta temática específica dos elementos subjetivos ou elementos negativos do ato de improbidade administrativa? Vou compartilhar com vocês aqui na tela, exatamente para ficar melhor. Vejam, o artigo 1º, parágrafo 3º da lei, diz o seguinte: o mero exercício da função ou desempenho de competências públicas, sem comprovação de ato doloso com fim ilícito, afasta a responsabilidade por ato de improbidade administrativa. Isto significa dizer: é preciso fazer aquele juízo dissonante de improbidade e ilegalidade. Se eu ajo no exercício da minha função e, eventualmente, eu descumpro um princípio, eu desrespeito a legalidade, mas eu faço isto sem um dolo, sem um fim ilícito deliberado, nós temos a responsabilidade por improbidade afastada. Vejam que esta é uma constatação cuja comprovação pode se dar de plano, a priori, o que é a exceção, porque isto demanda dilação probatória, ou no curso do processo após a regular instrução, que será, inclusive, uma das hipóteses de conversão da ação de improbidade em ação civil pública. Tá bom? Muito bem. Nós temos mais à frente, ainda no artigo 1º, o parágrafo 8º, que trata da vedação à improbidade por hermenêutica. O que seria isto? Essa lógica não punitiva foi importada ou foi copiada da nova lei do abuso de autoridade, a Lei 13.869 de 2019. Lá disse que a atuação do agente público, calcada em doutrina ou jurisprudência minoritárias, exclui o dolo subjacente ao abuso de autoridade, que se com isso impediu o chamado crime de hermenêutica. E agora a improbidade também está interditada, portanto não pode ser caracterizada quando existir exatamente divergência interpretativa da lei, jurisprudência, ainda que não pacificada sobre a matéria, ainda que posteriormente venha a ser prevalecente nas decisões dos órgãos de controles ou dos tribunais. Há, porém, meus amigos e minhas amigas, aqui um detalhe que nós precisamos comentar com calma. Vejam só. Não é a existência, por exemplo, de um parecer. O som está ruim? Até aproximar aqui o roteador. Me confirmem aí se continua picotando.
Ok, agora melhorou. Beleza. Vejam, não é necessariamente a existência de uma interpretação, de um parecer prévio, dizendo que o gestor pode atuar em determinado sentido, que vai excluir necessariamente o dolo da improbidade. Porque senão ficava muito fácil você criar ou fabricar documentos que teriam o condão simplesmente de legitimar atos de corrupção. E isso, infelizmente, acontece muitas vezes, seja de forma pré-ordenada ou pós-ordenada. Vamos dar aqui algumas situações concretas que eu já vivenciei. Imaginemos o gestor público que, diante de uma licitação impugnada, contestada, suscita a atuação da procuradoria, da advocacia, e vem o parecer dizendo: olha só, isto daqui de fato é objeto de polêmica, entretanto, a melhor posição é esta, o TCU segue tal linha, mas o STJ aquela, e eu entendo assim. Nesta situação concreta, evidentemente que o gestor nunca, jamais poderá ser punido por escolher opção A ou opção B, ainda que a opção por ele escolhida seja a minoritária. Muito bem. Esta é a situação para a qual a norma foi concebida. Esta hipótese legal do artigo 1º, parágrafo 8º, é exatamente para preservar a autonomia e, sobretudo, a discricionariedade administrativa, sempre à luz do princípio da boa-fé. Não obstante isso, às vezes, pareceres, consultas são formuladas de forma pré-ordenada, já se sabendo a que fim quer chegar, já com uma intenção ilícita pré-ordenada. E se isto ficar comprovado, e é claro que não basta ser alegado, é preciso que seja demonstrado, a suposta existência, ou mesmo a existência de fato da divergência, não excluirá o dolo, a finalidade ilícita daquela divergência suscitada. Tá certo? Então, atenção, porque isto pode acontecer. Vamos dar um exemplo de um parecer que seja subscrito, que seja elaborado em data muito anterior e acostada a um procedimento, em data posterior, simplesmente para dar o ar de legitimidade da questão posta. Então, isto acontece. E a divergência ali existente não pode ser invocada, tá bom? Muito bem. E é preciso uma observação aqui. A lei diz que a divergência doutrinária, a divergência jurisprudencial não pode ensejar a caracterização de improbidade. Muito bem. Entretanto, meus amigos e minhas amigas, é importante sempre lembrarmos que o gestor público tem a obrigação de seguir as decisões vinculantes do Supremo Tribunal Federal e também as decisões de recursos repetitivos. Então, o gestor não pode, alegando uma doutrina que eventualmente discorde de uma súmula vinculante, por exemplo, dizer: opa, não vou ser punido, não estou praticando ato de improbidade, porque aqui existe uma divergência. Não. Os entendimentos vinculantes, como o próprio nome indica, são de cumprimento obrigatório. E você não pode tentar se esquivar sob o pálio da existência de uma doutrina minoritária. Então é importante esta ressalva. E eu digo isso até à luz de uma experiência concreta que eu tive.
Certa vez, no município em que eu trabalhei, o prefeito resolveu botar praticamente toda a família como secretário. A filha era secretária, o filho era secretário, o cunhado era secretário, o genro era secretário. Só que este prefeito vinha de 6 mandatos de deputado federal. Então, ele era muito experiente. E quando eu cheguei na cidade, recebi esta denúncia, instalei o procedimento e chamei. Notifiquei, e ele veio e disse: Doutor, eu vim por respeito ao senhor, mas já quero dizer que eu não vou tirar nenhum parente meu. Porque a primeira turma do Supremo tem decisões monocráticas que autorizam os parentes no primeiro escalão, etc, etc. E eu disse: Perfeitamente. O senhor sabe tudo de direito administrativo e constitucional, inclusive nepotismo. Mas as pessoas que o senhor nomeou têm qualificação para o cargo, além de ter o seu sangue? E aí eu saí monitorando e instando ele formalmente a apresentar os critérios que ele tinha usado para fazer a nomeação dos mesmos. Descobri que uma das secretarias, inclusive, era uma secretaria fantasma. Vejam só, não era um servidor, era a secretaria, era fantasma. Não existia, de fato, só na estrutura hierárquica do papel. E isso para excluir o ato de improbidade. E ele foi condenado, exatamente porque ele alegava que tinha boa-fé, que se baseou na divergência, e o magistrado a nossa argumentação, exatamente pela prova produzida, de que ele foi advertido, ele foi recomendado a exonerar. Ele tinha consciência de que as pessoas não tinham capacitação e ele não usou critérios técnicos para a nomeação. E ele queria simplesmente colocar ali tentáculos familiares dentro da gestão pública e foi condenado. Então, cuidado somente com esta exceção. Não é a divergência absoluta. Se nós estivermos diante de um enunciado vinculante, o gestor tem que cumprir. Goste ou não, exista ou não divergência. Principalmente quando se comprova uma finalidade ilícita naquele descumprimento. Tá bom? Isa, à vontade. Professor, desculpa, é porque na hora ficou cortando. Tinha como o senhor repetir aquela questão em relação ao parecer? É porque eu não consegui acompanhar o raciocínio porque ficou bem fragmentado. Certo. O que eu falei sobre o parecer é o seguinte: a lei exclui, a título de improbidade, a existência de uma divergência interpretativa sobre lei, seja baseada em doutrina, seja baseada em jurisprudência. O que a lei quer com isso, de fato, é preservar e fazer com que seja respeitada a discricionariedade administrativa do gestor. Então, um parecer que aponta para a tomada de decisão no sentido X, ainda que esse sentido X seja o da minoria, não pode ser sindicado porque o promotor segue linha diferente, porque o Tribunal de Contas segue linha diferente. Entretanto, se a comprovação, e aí o ônus deve ser de quem acusa, de que aquele parecer foi já pré-ordenadamente fabricado para dar um ar de aparência, para dar um ar de que se está simplesmente divergindo da doutrina majoritária, mas cuja finalidade ilícita já estava ordenada, aí sim nós temos também a caracterização da improbidade, tá bom? Então, esta é a lógica lá que eu falei dos pareceres. Muito bem. Vamos continuar nos elementos excludentes do ato de improbidade administrativa. Diz mais à frente na lei, o artigo 10, parágrafo 2º, que a mera perda patrimonial decorrente da atividade econômica não acarretará improbidade administrativa, salvo se comprovado ato doloso
praticado com esta finalidade. Ora, o comportamento de um agente público, o comportamento de um gestor, o comportamento de um dirigente político pode concretamente trazer um prejuízo ao erário. Pode. Porém, este prejuízo pode ser consequência de uma escolha ruim, pode ser consequência de uma escolha inadvertida, imprudente, ou pode ser escolha de um comportamento deliberadamente voltado para causar prejuízo ao erário ou de forma irresponsável, sem tomar os deveres objetivos de cuidado, isto é, dolo genérico, dolo eventual, cause o mesmo resultado. O que a lei quer é fazer esta diferença, portanto. Diz, olha, o agente que pratica o comportamento de boa-fé, atendendo ali minimamente os padrões de prudência, e gera um prejuízo econômico, isto não é improbidade. Isto é um comportamento ilícito que causa dano, que pode ser objeto de reparação ao erário, numa ação de ressarcimento. Ponto. A improbidade só vai estar caracterizada se eu demonstro que o comportamento tinha um fim ilícito subjacente, um fim doloso ilícito subjacente. Tá certo? Aí a gente sempre tem um exemplo que eu gosto de citar em aula, que é muito elucidativo sobre a matéria e sem adentrar no mérito. Recentemente, né, há pouco tempo, veio à tona nos noticiários aquele escândalo de uma compra da refinaria de Pasadena, nos Estados Unidos, pela Petrobras. De um lado, alega-se que isto foi resultado de um comportamento irresponsável, inconsequente dos gestores da Petrobras à época, e de outro fala-se que foi uma má escolha econômica. Se isto fica provado aqui, eu tenho improbidade. Se isto fica não provado aqui, fica na ilegalidade, cabe tão somente o ressarcimento ao erário. Certo? Então, aqui é exatamente mais uma concretização daquela máxima de diferenciar improbidade de ilegalidade. Tá certo? Muito bem. Mas não para por aí. A lei é cheio de elementos excludentes do ato de improbidade. E nós vamos aqui falar de mais uma hipótese. Vejam só o artigo 11. Parágrafo 5º. O que que diz? Não se configurará improbidade a mera nomeação ou indicação política por parte dos detentores de mandatos eletivos, sendo necessária a aferição de dolo com finalidade ilícita por parte do agente. Se vocês acompanharem ou forem atrás de ouvir e ler os debates e as respectivas notas taquigráficas que resultaram na Lei 14.230, vão perceber que um discurso muito recorrente pelos parlamentares era: acabamos com o nepotismo na nova lei de improbidade. Está proibido. E por que que eles falavam isso? Porque a lei incorporou lá no artigo 11 a redação, de fato, praticamente idêntica da súmula vinculante número 13, que é aquela que trata de nepotismo. Entretanto, ao dar com a mão, ou seja, ao proibir, de fato, o nepotismo de uma forma bem ampla, bem genérica, eles no parágrafo 5º vieram e disseram aí esta ressalva. E aí, para quem quiser acompanhar aqui no chat,
Eu vou colocar exatamente a redação do inciso 11. O inciso 11 do artigo 11 traz uma redação que é não idêntica, mas com o mesmo efeito da súmula vinculante 13. E o parágrafo 5 que nós acabamos de ler diz exatamente que não é improbidade a mera nomeação ou indicação política sem aferição de uma finalidade ilícita. E muita gente questiona com razão que o parágrafo vem praticamente a anular o disposto no inciso 11. E aqui a gente precisa compatibilizar de fato as questões, porque nós temos até um dilema. Vejam que interessante. Vejam que interessante. A súmula vinculante 3, que obriga a administração pública a cumpri-la, diz que não pode haver nomeação de parentes, correto? Muito bem. E a súmula 13 não entra em nenhuma perquirição e não exige que se demonstre finalidade ilícita. A súmula simplesmente diz: é nepotismo você nomear seus parentes. Ponto final. Ok? Então eu não preciso perquirir elemento subjetivo. Entretanto, a lei de improbidade vem e diz que para configurar este ilícito específico, não basta a nomeação de um mero parente. É preciso que haja um fim ilícito subjacente. Aqui, mais uma vez, nós temos juízos distintivos. Nós temos a ilegalidade decorrente do descumprimento da súmula vinculante 13, que pode ser objeto de ação popular, que pode ser objeto de uma ação civil pública. E nós só vamos ter a improbidade quando se demonstra o fim ilícito subjacente. Vou dar um exemplo bem claro para vocês aplicarem no dia a dia da vida prática. Uma vez, também nesta mesma cidade, o prefeito tinha um irmão que era secretário. Um senhor já bem experiente, um senhor que era especialista, mestre, doutor, com MBA em gestão pública, que já tinha sido secretário municipal em outros municípios. Um homem que não ostentava nenhuma condenação em tribunais de contas, em processos judiciais, portanto, um homem ficha limpa. Mas era o irmão do prefeito. E, à luz do que tínhamos de normatividade e de jurisprudência, isso poderia ser encarado como improbidade, claramente. Súmula vinculante 3, violação do princípio da impessoalidade. Ok? Ok. Porém, ele foi processado por improbidade. Ele e o prefeito. Processei os dois. Mas, professor, mas como pode um homem qualificado desse, tecnicamente, com idoneidade moral, por que que o senhor processou? Porque havia um detalhe. De fato, a priori, você ficava muito complicado, eu concordava. E eu não ia processá-los por improbidade, quando eu vi o currículo do cara, quando eu conversei, quando eu fiz a pesquisa da vida pregressa, ficava complicado você dizer que aquilo era algo imoral. Não. Ali estava uma pessoa que tinha aptidão, que tinha capacidade para ocupar o cargo que foi nomeado. O irmão era o gestor? Era. Porém, eu via que o benefício era muito maior do que o sacrifício ao princípio constitucional em concreto. Mas, ao fazer a investigação completa, nós constatamos que a secretaria era fantasma. Como assim fantasma? Não existia. Não existia um prédio da secretaria. Não existia uma sala do secretário. Não existiam servidores lotados nesta secretaria. A secretaria era composta tão somente pelo secretário.
Ela fazia parte do organograma do município, simplesmente para quê? Para garantir o emprego do irmão do prefeito. Havia, portanto, um fim ilícito, evidente e moral para garantir remuneração ao irmão. Esta é, portanto, a hipótese que clarifica este dolo exigível agora à luz da reforma legislativa, que antes nós não tínhamos. Então, eu até já tenho orientado os colegas nos cursos que venho dando a fazer esta separação. A nomeação de parentes por si só pouco importa a finalidade. Ela viola a impessoalidade administrativa. E ao ter um dos princípios violados, você questiona no juízo de legalidade. Ao demonstrar uma finalidade ilícita, você processa por improbidade administrativa. Querem ver outra situação muito recorrente na prática? Só um minuto. Outra situação recorrente na prática. Até esqueci. Só entrou aqui no quarto, no gabinete, mas vou lembrar, só um minuto. Nossa Senhora. Secretaria Fantasma e. Sim. Nomeação de parentes de aliados políticos. Vejam, a lei diz: a mera nomeação política não configura improbidade se não provada uma finalidade ilícita. Nós vivemos uma lógica dentro das gestões públicas de submissão imoral do chefe do Poder Executivo às vontades do parlamento, isso se dá em nível federal, estadual e municipal, para conseguir maioria parlamentar e governabilidade, respectivamente. Temos, né, o jargão chamado de presidencialismo de coalizão, que muitos associam, né, à corrupção. E quem está no dia a dia da gestão pública percebe a prostituição, de fato, do gestor, porque não tem autonomia nenhuma perante os interesses, muitas vezes escusos, de membros do Poder Legislativo. Pois bem, e uma das moedas de troca é exatamente a indicação, a nomeação para cargos comissionados, para funções de confiança. Correto? Correto, sem dúvida nenhuma. Então, suponhamos, eu sou o presidente da Câmara, o Modesto aí, o Modesto Moita, já foi meu aluno várias vezes, que atua aí pelo interior. Modesto é prefeito, nós somos inimigos, somos oposição um ao outro ferrenha. Eu estou todo dia na Câmara esculhambando ele, criticando os atos da gestão e tal, e ele por trás me boicotando, tentando atrapalhar a minha vida no que pode. Mudam as conveniências políticas e nós resolvemos nos aproximar. E desta aproximação, Modesto me convida para ser filiado ao seu partido político, e eu aceito. E ele vai para o meu ato de filiação, fazemos um grande evento e tal. E posteriormente descobre-se que, dias após a minha filiação ao partido, o Modesto então nomeia a minha mulher, a minha filha, a minha irmã para cargos comissionados. Do dia para a noite, viraram pessoas aptas, idôneas e competentes para ocuparem cargos comissionados. Ninguém precisa falar o óbvio, não é verdade? Claro, caso de cooptação.
claro, caso muitas vezes de pagamento de compromissos, etc. Improbidade administrativa evidente. A mera nomeação, a mera indicação não é improbidade, mas há uma finalidade lícita aqui. E me perdoe, eu não compreendo como algo natural da política este tomar lá da cá. E vocês não podem interpretar a lei à luz do pragmatismo do mundo real, da prática, do cotidiano. Quando a lei fala que é necessário o dolo com uma finalidade ilícita, esta finalidade ilícita é dentro do campo teórico, do campo filosófico do direito. E dentro do campo filosófico, seja da ciência política, seja do direito, as maiorias, a legitimidade, ela é conquistada com argumentos, com demonstração de benefícios concretos à coletividade, e não com simplesmente troca de favores. Então, isto é algo imoral. É algo que viola o princípio da impessoalidade e é sim ato de improbidade administrativa. Tá certo? É até um acórdão do STJ sobre a matéria. Depois me lembrem lá no grupo, que eu botei até nesse livro aqui, não sei se vocês conhecem, que é o Manual de Jurisprudência Comentada. Eu falei sobre as súmulas, teses de direito administrativo e. Lá na parte de improbidade, eu trago exatamente uma decisão do STJ condenando na situação idêntica à que eu falei para vocês. Prefeito e presidente da Câmara de Inimigos depois vieram lá os cargos agraciando pós-acordo político. Beleza? Muito bem. Porém, a lei ainda continua, meus amigos e minhas amigas, a dizer. Quando não está caracterizada a improbidade. Artigo 17C, parágrafo 1º. A ilegalidade, sem a presença de dolo que a qualifique, não configura ato de improbidade. Repetindo toda a lógica que nós já falamos. Beleza? Muito bem. Então. Estas são, a priori, as circunstâncias normativas previamente estabelecidas que excluem o ato de improbidade administrativa. Mas nós temos outra bastante inusitada lá no artigo 21, e eu vou explicar para vocês aqui a situação antes de ler a norma. Nós sabemos que um dos princípios que regem o direito público brasileiro é o princípio da independência da instância. Isto é, um só fato pode dar ensejo a múltiplas consequências jurídicas, um comportamento X pode ser crime contra a administração pública, pode ser crime de responsabilidade. Pode ser ato de improbidade, pode ser ilegalidade, pode ser uma conduta vedada em ano eleitoral, pode ser um crime eleitoral, pode ser uma infração administrativa e assim sucessivamente, cada uma tendo esfera própria de apuração, procedimento específico e penalidade também específica. E a regra é que a decisão de um desses processos não interfira no outro. A isso se dá o nome de princípio da independência das instâncias. E dentro da ordem jurídica brasileira desde sempre, disse que a independência é a regra, a decisão de uma esfera não interfere na outra, salvo quando nós estivermos na hipótese criminal de negativa de autoria ou de inexistência do fato. Quando isto acontece, quando isto é atestado no processo criminal, isto faz coisa julgada nas demais instâncias e impede a continuidade de eventual julgamento e até autoriza a desconstituição das condenações eventualmente existentes. Pois muito bem. A nova lei
muda este panorama no tocante à improbidade. O que que a nova lei diz? A nova lei diz que, quando nós estivermos diante de uma condenação em improbidade, por exemplo, civil, claro, e o surgimento posterior de uma decisão colegiada criminal sobre o mesmo fato, seja qual for o fundamento, esta absolvição criminal vai impedir a continuidade do processo de improbidade administrativa. Então, a decisão criminal colegiada, independente do motivo, é um fator extintivo posterior do ato de improbidade. E isso é de uma anomalia, meus amigos e minhas amigas, gravíssimo. E eu vou mostrar para vocês por quê. Isto gera um efeito prático, muitas vezes, do Supremo Tribunal Federal, do Superior Tribunal de Justiça, terem que cumprir ordem de um Tribunal de Justiça, das duas cortes de superposição brasileiras terem, por exemplo, também que cumprir decisões de tribunal de júri. Já imaginaram isso? Pois é, a hipótese. Vou dar aqui um exemplo para ficar mais claro. Eu realizo, como gestor, uma fraude licitatória. Fraude comprovada, inquestionável. Com interceptação, com recado, com pedido de dinheiro, com recebimento do dinheiro, tudo provado. Diante disso, o promotor entra com a ação de improbidade e entra com a ação penal por fraude à licitação. Hoje, artigo 337-F do Código Penal, né, após a Lei 14.133, que inseriu no Código Penal lá os novos crimes licitatórios. Pois muito bem. Eu sou condenado nas duas instâncias em primeiro grau. Evidentemente, ajuízo às respectivas apelações. E o processo criminal fica parado, com vários incidentes, embargos, pedido de anulação, etc. Muito bem. O processo, a apelação de improbidade, ela tramita e é julgada procedente, mantém-se a decisão a cor. Eu entro com recurso especial, recurso extraordinário. E a condenação criminal aqui está pendente de apelação. Pois bem, o STJ vai e mantém o recurso especial improvido. Sobe para o Supremo Tribunal Federal. Eu estou condenado em primeiro, em segundo e em terceiro grau. Eis que o Tribunal de Justiça, após longos 7, 8, 10, 12, 15 anos, resolve declarar a prescrição aqui no bojo da apelação. E de ofício concede um habeas corpus trancação penal. Esta decisão do Tribunal de Justiça, à luz da lei, tem o efeito imediato: determinar que o Supremo arquive imediatamente, fazendo desaparecer a condenação por improbidade administrativa. Isso faz algum sentido? Nenhum. Mas está na lei. Vamos aqui olhar o artigo 21, parágrafo 4º. Olha só. A absolvição criminal em ação que discuta os mesmos fatos confirmada por decisão colegiada, e vejam que não é nem decisão de tribunal, é decisão colegiada. Por isso que eu falei de júri. Impede o trâmite da ação da qual trata esta lei,
impede o trâmite, havendo comunicação com todos os fundamentos. Então, se é decisão colegiada, pode decorrer também lá simplesmente de uma clemência no contexto de uma sessão do júri. Sim, porque é possível acontecer um crime contra a vida ou a tentativa de um crime contra a vida em conexão, em concurso com o crime contra a administração pública que tem a sua tipificação na lei de improbidade administrativa. Correto? Então vejam como a situação é, no mínimo, inusitada. E além de inusitada, ela é claramente inconstitucional. E por que que ela é inconstitucional? Ou pelo menos reclama uma interpretação conforme a Constituição? Claro que para advogado interessa o que está lá na lei e vai, né, tentar postergar mais ainda as ações penais para gerar prescrição e aí conseguir, claro, lá o trancamento da ação de improbidade se não houver julgamento de improbidade contra esse dispositivo. Mas vejam, se eu estiver diante de uma hipótese em que na improbidade eu tenha sido condenado com reconhecimento de dano ao erário e enriquecimento ilícito. Nestas condenações específicas, surge a inelegibilidade de que trata o artigo 1º, inciso 1º, da Lei Complementar 64/90, a partir da decisão colegiada. Pois muito bem. A minha absolvição criminal, ela vai impedir a continuidade da ação de improbidade dos recursos e, portanto, vai fazer desaparecer a inelegibilidade. Ocorre que a matéria de inelegibilidade é restrita à lei complementar. Somente lei complementar pode tratar de inelegibilidade. E assim sendo, nós temos uma disposição criada por uma lei ordinária cuja matéria é restrita à lei complementar. Portanto, é uma inconstitucionalidade formal evidente. Certo? Não tenho a menor dúvida disso. Não tenho a menor dúvida que o Supremo viria a declarar a inconstitucionalidade formal por esse argumento, porque é objetivo. Somente lei complementar pode afetar, pode criar ou pode extinguir a inelegibilidade. E o dispositivo foi inserido pela Lei Ordinária 14.230/2021. Ok? Então, esse é um ponto fundamental a ser falado no aspecto crítico. Certo? Muito bem. Feito este panorama inicial da caracterização ou da descaracterização do ato de improbidade, nós encerramos aqui uma etapa preliminar fundamental para, né, esta nova concepção do gestor da gestão pública. Há como se ver de tudo que foi exposto um sistema de ampla garantia, um sistema de tutela ao máximo possível do gestor, com o fim de preservar, como eu disse, autonomia e discricionalidade, limitação da investigação, porém segurança jurídica para que também só haja ali uma ação quando demonstrado um fim ilícito. Muito bem. Nós podemos então avançar e tratar dos sujeitos passivos do ato de improbidade, isto é, quem pode praticar o ato de improbidade administrativa? Nós falamos da incidência dos atos de improbidade. Vimos que a lei, inclusive, traz a possibilidade de uma interpretação de que somente os atos funcionais dão ensejo à existência do ato de improbidade.
está lá no artigo 11, parágrafo 3º. Mas vimos também que esta é a matéria objeto de divergência doutrinária. Porém, independentemente disso, nós temos a lei de improbidade voltada para punir o agente público. O agente público, seja aquele que exerce função remunerada, cargo, emprego, função, ou mesmo ainda que não remunerada, e a lei deixa isso muito claro em vários dispositivos. Artigo 1º, parágrafos 5º, 6º e 7º. Traz conceito de equiparação de agente público. Traz uma extensão, inclusive, para aqueles que estão em empresas privadas, mas estas empresas privadas recebem subvenção, benefício, incentivo fiscal, creditício, etc., etc. Mas o conceito de agente público, ele está lá muito bem delimitado no artigo 2º da Lei de Improbidade. Vamos aqui então colocar na tela exatamente quem é este bendito agente público, que não necessariamente é aquele de que trata o Código Penal. Tabela da esquerda, nova redação, tabela da direita, redação antiga, seguindo a mesma metodologia. Para os efeitos desta lei, consideram-se agente público o agente político, o servidor público e todo aquele que exerce, ainda que transitoriamente ou sem remuneração, por eleição, nomeação, designação, contratação, ou qualquer outra forma de investidura ou vínculo, mandato, cargo, emprego ou função nas entidades referidas no artigo 1º desta lei. É, portanto, um conceito já muito bem consolidado e que não apresenta aí muitas variáveis à luz da nova redação legal. Tá certo? Este é o sujeito ativo, originário, a chamada improbidade própria. A lei de improbidade, ela é voltada para punir o agente público desonesto. Porém, ela não exclui a possibilidade de também punir o agente particular que age em conluio com o agente público. É a hipótese chamada de improbidade imprópria. Porém, segundo a jurisprudência do STJ, e eu até falei isso para vocês na aula passada, não há possibilidade de reconhecimento de improbidade exclusivamente contra um agente particular. Não confundam isto, ou seja, a impossibilidade de improbidade ser praticada exclusivamente por particulares, segundo a jurisprudência do STJ, eu discordo, com impossibilidade do particular ser demandado sozinho numa ação de improbidade. Isto é possível. Isto é possível desde que você contextualize a participação de um agente público naquele ato ímprobo. E vejam que interessante. A jurisprudência do STJ tem pacificado, a lei também não traz nenhuma proibição, de que não há litisconsórcio passivo necessário entre os envolvidos. E, portanto, eu posso ter uma ação exclusiva contra o empresário que fez uma fraude licitatória, conluiado com outro, mas com consciência, conivência, com ajuda de um agente público. E pouco importa se foi ajuizada a ação de improbidade contra este agente público. Certo? Pouco importa. A ação vai ter seu trâmite. Claro que na defesa o agente público pode ir lá fazer o chamamento ao processo, deixar agente público, etc. Mas se não fizer, a ação vai continuar tranquilamente contra ele, sem nenhum vício processual. Certo? Esse é um ponto interessantíssimo. Beleza? Muito bem.
O particular que se submete à lei de improbidade, ele também é objeto de regulação normativa específica. Isso está no artigo 3º e também no artigo 2º, parágrafo único. Vejamos aqui as disposições. Artigo 2º, parágrafo único. No que se refere a recursos de origem pública, sujeita-se às sanções previstas nesta lei o particular, pessoa física ou jurídica, que celebra com a administração convênio, contrato de repasse, contrato de gestão, termo de parceria, termo de cooperação ou ajuste administrativo e equivalente. E o artigo 3º, que traz uma mudança que muita gente tem dúvida, é a seguinte: as disposições desta lei são aplicáveis no que couber aquele que, mesmo não sendo agente público, induza ou concorra dolosamente para a prática do ato. Perceba que a lei agora fala induza ou concorra. E na redação anterior, falava em induza, concorra ou dele se beneficie. E aí muita gente chega e diz: ah, o beneficiário do ato de improbidade não pode mais ser réu. Isto não é verdade. Meus amigos, embora o artigo 3º não diga isso expressamente, existem outros dispositivos na lei que trazem a possibilidade do beneficiário ser sim sujeito passivo da ação de improbidade. Mas o pressuposto lógico para o beneficiário ser processado e condenado por improbidade é a demonstração de que este benefício foi doloso. Isto é, ele fez parte da maquinação, ele fez parte da execução, ou ainda que ele não tenha feito parte de nenhuma das duas circunstâncias, ele tinha ciência pré-ordenada que iria ser agraciado, beneficiado com um ato de improbidade ou com o produto de um ato de improbidade. Imaginem a seguinte situação: um prefeito chega para sua filha e diz, uma filha maior de idade, e diz: querida, vamos abrir uma conta para você numa offshore? Ou vamos constituir uma sociedade entre você e sua amiga? E nós vamos abrir uma conta num paraíso fiscal? Mas, papai, por quê? É porque está na hora de fazer uma poupança e eu vou aqui, eventualmente, conseguir um dinheiro extra. Mas como? Não, não se preocupe. Eu vou conseguir um dinheiro extra lá na prefeitura. Tudo bem. Ou ainda que o pai não diga expressamente que vai tirar dinheiro de corrupção, mas o pai não deixa clara como vai ser isso, deixando ali a dúvida no ar que qualquer pessoa de bem, que qualquer pessoa minimamente prudente e diligente não aceitaria. Pois bem, o pai vai então na conta da prefeitura, lá no banco, chega pro gerente e diz: ó, transfere aqui R$ 100.000 para essa conta no exterior. Ou faz a remessa pro Banco Central fazer, faz o procedimento. E assim é feito. E o dinheiro cai lá na conta do paraíso fiscal. Se nós pensássemos que o beneficiário não pratica ou não responde por improbidade ou hipótese, nós estaríamos legitimando exatamente a hipótese de alguém que se enriquece ilicitamente e ficaria por isso mesmo. Ah, mas o pai pode ser processado. Sim, o pai pode ser. Mas a filha é a beneficiária dolosa. Ah, mas é no nome da empresa. Mas a pessoa jurídica também pode ser. Certo? Vamos ver aqui exatamente a disposição legal que trata sobre isso. E a doutrina tem falado muita besteira nesse campo. Então, cuidado com o que vão ler. Olha só o artigo 3º, parágrafo 1º.
os sócios, os cotistas, os diretores e os colaboradores de pessoas jurídicas de direito privado não respondem pelo ato de improbidade que venha ser imputada à pessoa jurídica, salvo se comprovadamente houver participação e benefícios diretos, caso em que responderão nos limites da sua participação. Muito bem. E mais lá na frente, no artigo 17C, que trata da sentença, e aí a professora Ruth vai trabalhar com vocês isso muito mais detalhadamente. Diz o dispositivo: a sentença proferida nos processos a que se refere esta lei deverá, além de observar o disposto no artigo 489, inciso 6º, considerar na fixação das penas relativamente ao terceiro, ou seja, o terceiro pode ser condenado, quando for o caso, a sua atuação específica, não admitida a sua responsabilização por ações ou omissões para as quais não tiver concorrido ou das quais não tiver obtido vantagens patrimoniais indevidas. Então, meus amigos, minhas amigas, muito cuidado com a afirmação que tem sido recorrente nos livros de que o beneficiário do ato de improbidade foi excluído da lei e não pode mais ser processado. Isto é mentira. Isso está errado. Ok? Atenção a isso, por favor, porque é um erro grosseiro. É uma afirmação de quem não conhece a lei profundamente. Muito bem. Ainda dentro da lógica das pessoas que estão submetidas às consequências de uma sentença de procedência, nós temos a hipótese dos herdeiros. O artigo 8º sempre tratou desta matéria, especificamente para o caso em que tivesse ouvido lesão ao patrimônio público ou se enriquecido ilicitamente. E o artigo 8º mantém esta lógica, porém com uma nova redação. Vamos aqui, portanto, só registrá-la. Artigo 8º, na nova redação. O sucessor ou o herdeiro daquele que causar dano ao erário ou que se enriquecer ilicitamente. Vejam que a lei nova fala em sucessor ou herdeiro. A lei anterior só falava em sucessor. Estão sujeitos apenas a obrigação de repará-lo até o limite do valor da herança ou do patrimônio. Reparar o quê, pessoal? O dano ao erário. Reparar o quê? A quantidade de enriquecimento ilícito. A redação anterior falava em as cominações desta lei. Nós temos um efeito prático aqui relevantíssimo. Multa civil, portanto, não atinge mais a herança, não atinge mais o valor a que o sucessor tem direito. É somente a reparação do dano e o acréscimo patrimonial indevido decorrente do enriquecimento ilícito. Esta é uma mudança drástica. Certo? Atenção a este ponto, porque é muito relevante na perspectiva prática. Tá certo? Esse é um ponto também que eu queria tratar com vocês. Beleza? Muito bem. Então, a matéria que eu havia separado e dentro da minha lógica de cronograma para nós estudarmos era isso. Alguma questão, alguma dúvida? Fiquem à vontade. Tá ótimo.
Então, a gente vai prosseguir com o curso, com as aulas, e já adiantando aqui para vocês que haverá uma aula extra, inclusive, no dia 15 de setembro. No calendário, vocês vão ver que temos a aula do dia 13 de setembro com a professora Ruth, e depois pularia para o dia 20. Porém, eu conversei com ela pediu uma aula mais exatamente para esmiuçar muitos detalhes da parte decisória, que é algo também muitas vezes pouco explorado pela doutrina e pelas aulas. E aí vocês terão aula dia 13 e dia 15 de setembro com a professora Ruth. Tá bom? Então, continuo à disposição lá no grupo para os bate-papos, as dúvidas, e vamos avançar aí no curso. Pessoal, boa noite, um grande abraço e até a próxima aula, se Deus quiser.